Oi, pessoal, tudo bem? Nos preparando aqui para as 18h18, tá? Com o Dr. Wagner Ortega, um grande amigo. Tudo bem? O tema vai ser odontologia digital, tá, gente? Boa tarde a todos aí. Para quem não me conhece aqui do grupo, meu nome é Wagner Ortega. Eu sou daqui de Campinas, estado de São Paulo. Sou professor da São Leopoldo Mandic aqui em Campinas. Se conheceu lá em Bauru. E a minha formação, depois que eu me formei, eu fiquei lá em Bauru e fiz mestrado em prótese. De 2013 para cá, a gente tem batalhado aí em cima desse assunto, e eu acho que é um assunto bem pertinente. Nem do ponto de vista da odontologia como um todo, eu acho que a odontologia digital é o assunto do momento, né? E é muito interessante do momento que a gente está passando, né? Então, eu acho que a odontologia digital é uma das... O que a gente está fazendo aqui agora é digital, né? Então, a gente está tendo um bate-papo digital falando sobre odonto digital. Então, nada mais apropriado e o exemplo da gente estar aqui agora mostra a necessidade do nosso assunto aqui, né? Então, vou contar um pouquinho da minha história, né? Eu dou aula aqui na São Leopoldo Mandic, aqui em Campinas, desde 2006. Em 2013, 12 para 13, eu ingressei no mestrado, no doutorado em implantodontia com o professor Paulo Perry de Carvalho, professor de cirurgia bucomaxilo lá de Araçatuba, de Bauru, né? E aí, no meio do doutorado, eu conheci um cara chamado Silvio De Luca, que ele é do Rio de Janeiro, ele é um protesista do Rio de Janeiro, a família dele é muito tradicional lá no Rio de Janeiro. Uma das primeiras famílias que trouxe o equipamento de odontologia digital, de scanner, mais software, mais fresadora, do Serec, né? Na década de 80 para 90, alguma coisa assim. E eu lembro que eu tinha feito um seminário no mestrado em 1998, lá em Bauru, falando sobre Serec. E aí, nesse seminário, a nossa conclusão lá no seminário foi que o Serec, que é um sistema de CAD/CAM, era muito ruim, porque não tinha escultura, porque não tinha adaptação, porque não tinha uma série de qualidades e requisitos que a gente precisava para a época. Isso em 98. Quando chegou no doutorado, que eu conheci o Silvio De Luca, eu falei, e aí, Silvio, como é que está esse negócio de odontologia digital, cara? Ele falou, cara, não tem como escapar. É agora ou nunca. É o momento. Eu falei, não, para com isso, não é possível. Ele falou, olha os trabalhos que eu tenho feito. Aí, quando eu comecei aquilo, eu comecei a ver, me interessei, e eu fui fazer minha tese de doutorado sobre isso. Eis que eu fico sabendo que a faculdade tinha um equipamento Serec parado lá no canto. Então, num negócio com a Cirona, eles fizeram uma troca lá, compraram um tomógrafo, teve lá um equipamento Serec, que estava no departamento de radiologia. E aí quem eu falei, sabe usar, ficou lá. Ô, chefe, vamos trabalhar com isso, pô. Olha lá, minha prima Cibele também ali, ó, a família está em peso aqui. Aqui a gente não brinca, não. E aí que eu descobri que tinha esse equipamento lá dentro, procurei internamente ver se eu podia utilizar isso. E aí começou todo o trabalho em cima de como fazer odontologia digital dentro de uma faculdade. Então, essa que foi o desafio, né? Então, a gente foi conseguindo, ao longo, desde 2013 até 2014, eu fui para a Alemanha, lá conheci a Cirona. E aí eu fui entender melhor o sistema, entender melhor como que funcionava. E aí a gente foi criando estrutura para poder trabalhar com odontologia digital. Então, em 2015... Então, vocês começaram com uma fresadora, Wagner. Começamos com o scanner BlueCAM, um software... Com scanner também. O scanner, o software InLab, que é um software para fazer restaurações protéticas, né? E uma fresadora MCXL, que eles chamam, né? Então, é o kit de CAD/CAM para chairside, que a gente fala, que é voltado para o dentista fazer o seu escaneamento, desenhar uma restauração... E no computador e fresar lá uma inlay, uma onlay, uma coroinha, né? Esse que era o objetivo nosso naquele momento. E a gente foi fazendo parcerias com a Evoclar, com o Cicar, né? Um forno de cerâmica e tal, e o trabalho todo foi desenhado para conseguir um lugar para se atender pacientes através de um fluxo digital. E a gente conseguiu. Em 2015, a gente começou a atender pacientes utilizando esses equipamentos de odontologia digital, né? Então, com o Serec. Aí tem toda aquela história, aquela burocracia, aqueles entraves todos que vocês imaginam, né? Quem está ligado com faculdade aí sabe o que eu estou falando. Então, sim, toda aquela dificuldade. Em 2015, a gente conseguiu isso. E a gente conseguindo isso, em 2016, a gente montou a disciplina de odontologia digital na graduação. Então, isso pois foi é, o grande... coragem, porque vocês ainda estavam
começando, não, né? Totalmente, é. Totalmente. Na verdade, a gente estava aprendendo junto. A gente estava aprendendo junto, né? Então, na verdade, até hoje eu acho que é isso, viu? Eu não vejo ninguém assim que esteja na odontologia digital. Tem pessoas mais experientes, pessoas menos experientes, né? Mas ninguém que pode bater o martelo e falar, eu sou odontologia digital, entendeu? Não tem nenhum linde da periodontia. Entendi. Ainda. Não tem Entendi. Nenhum, sei lá, não tem nenhum Valdir Jansson aí da prótese para falar, nossa senhora, porque as coisas são muito amplas, né? Aquele começo da odontologia digital que a gente pode imaginar, por exemplo, você é cirurgião bucomaxilo, né? Você está envolvido na cirurgia. Sim. A gente estava conversando outro dia sobre isso, né? Nasceu na cirurgia, né? Nasceu na cirurgia, pô. Então, enquanto a gente estava lá brincando, fazendo de conta de odontologia digital, né? O CEREC foi desenvolvido em 85, né? O sistema Procera, que é um sistema que trouxe o digital para o laboratório de prótese, ele é da década de 90 ali, né? E vocês já estavam lá cavocando, começaram a imprimir as prototipagens de mandíbula, de maxila, crânio, Nossa. Aquele negócio, né? Então, eu estava conversando com o Eduardo Santana, lá professor da bucomaxilo lá de Bauru. Ele falou que o primeiro software que ele comprou de desenho, de planejamento cirúrgico digital é da década de, é daquela época, 96, alguma coisa assim, né? Então você Sim. fala, caramba, olha o que os caras estavam fazendo naquela época. E o digital na prótese ainda estava engatinhando, estava muito embrionário mesmo, né? O que trouxe para a vida real mesmo, dentro da cirurgia, foi o desenvolvimento dentro da prótese, né? Porque os scanners dentais vieram da prótese, né? É. E o que fazer de tomografia fazendo... de modelos, etc e tal... Vocês estavam fazendo sobre as tomografias, né, cara? É esse que é o ponto. Tinha muito problema de sobreposição, tá? Agora, no momento que isso fica, vamos dizer assim, mais escalável, que mais gente está usando, o que acontece? A indústria começa a soltar mais recurso para desenvolver tecnologias, né? E o que acabou acontecendo é que os sistemas de sobreposição, hoje em dia, o software que a gente usa hoje em dia, você marca três pontos ali no STR do modelo e ele sobrepõe de forma perfeita, né? A sobreposição sempre foi um problema, né? E a gente tem feito uns trabalhos lá, umas pesquisas na São Leopoldo, analisando justamente essa sobreposição aí. E deve ter falhas, mas com certeza essas falhas são menores que aquelas falhas artesanais, né? Da moldagem com gesso, com a moldagem com alginato, né? Então, isso está se aperfeiçoando cada vez mais, ó, né? Então, a gente tem muitas possibilidades, né? Então... Aí, em 2016, olha que interessante, em 2016, você vê como que as coisas estão numa crescente contínua, né? Em 2016, o meu interesse com os alunos na São Leopoldo, numa disciplina de graduação de odonto digital, era mostrar para eles, falar assim, ó, isso é um scanner, isso é um software, isso é uma fresadura, isso era a nossa preocupação, né? A gente dividiu a disciplina, na época, em três pilares, né? E que esse é o nosso diferencial dentro da odontologia digital ali, né? Os três pilares da odontologia digital que a gente acredita que seja é radiologia, imaginologia, com os arquivos em Daikon, né? O CAD/CAM, com o scanner, software e fresadoras, né? E o DSD, tá? Então, Um software de desenho. O DSD, na verdade, é o planejamento digital do sorriso baseado na face. Então, o Christian Kultmann lá com o pessoal lá, o Livio Shinaga, fizeram um esqueminha lá do PowerPoint. Eu sempre falo, eu fico indignado, fui fazer um curso de DSD, cheguei lá, o cara abre o PowerPoint. Agora trace uma linha média. Trace uma linha bipupilar. Pronto. Agora vão tomar um lanche. Você fala, que é isso? Agora trace a curva do sorriso. Falando, é uma coisa simples. E aí que está a genialidade do negócio, né? Porque a genialidade é simples, né? É a simplicidade. É a simplicidade em cima de alguma coisa que a gente fazia 10 milhões de anos atrás, que era usar a face através de fotografia ou tentar tirar uma foto com um fio dental na face, aquele negócio tudo. Então, esse conceito de juntar a radiologia com o DSD, com o CAD/CAM, eu acho que foi uma sacada importante nossa,
na tentativa de delimitar o nosso assunto, entendeu? Delimitar o assunto. E é isso que está acontecendo agora. Hoje a gente está vendo os cirurgiões caminhando em direção ao CAD-CAM, CAD-CAM propriamente dito, sim, né? Então, os cirurgiões que vieram da imaginologia com as tomografias em Daikon caminhando para dentro do digital. A gente está vendo, sim, o pessoal da estética totalmente engajado dentro do digital, né? O pessoal da prótese, muito voltado para modelos, montagem articulador, todo mundo. Então, está todo mundo caindo no pacote. Os ortodontistas caindo nesse mesmo pacote. A ortodontia está aí, tem o leque deles, mas a hora que você vai falar de oclusão, acaba caindo meio que no nosso assunto aqui, da prótese, né? Para Com dissociar, eu lembro certeza. que você lê artigos de oclusão e ortodontia, parece que você não está falando de oclusão, parece que é outro assunto. Eles estão falando de relação classe 1, classe 2, e posicionamento de ângulo de mandíbula, e cefalometria e tal. A gente já não se permite mais falar de oclusão de forma isolada, assim, né? A Não, prótese e está se unindo. esses softwares para marcação de conflitos de contatos, de pontos de contato, evoluíram demais, né? Eu não sei qual que é a tua experiência em relação a isso, mas eu adoro aqui nas ortognáticas, a coisa que eu mais gosto é começar a ajustar os pontinhos de contato ali. Se deixar, eu passo uma tarde fazendo aquilo, cara. E quando você escaneia, não sei se você teve essa oportunidade de visualizar cada escaneado em oclusão, você consegue Sim. enxergar de uma maneira que a gente não enxergava anteriormente. Então, Sim, os por nossos lingual, por instrumentos exemplo, mudaram. sim. Por igual, por baixo, por cima. Coisa que você estava até comentando isso numa live essa semana passada. Está em 2020 e vendo o contato oclusal com papel carbono, né? A gente bate um papel. A gente pega um Sim. papel. Na nossa graduação, a gente batia fita de máquina de escrever, não era isso? Nossa, Aí, a no gente cortava laboratório. fita Olivetti, cara. É Então, que nóis. era um absurdo. Hoje, a gente continua batendo papel e a gente olha para o outro e aí vê as empresas competindo para ver qual que é o teu papel mais fino, qual que é o papel O que papel não mais suja menos, fino. qual que é o papel que derrete com a baba, qual o papel que não derrete com a baba. E a gente, na verdade, está falando de papel. Papel dentro da boca, cara. É uma coisa assustadora. E aí, quando você entra para o digital, você vê os contatos oclusais e você tem uma escala de intensidade de toque. Wagner, será que isso funciona? Será que isso funciona? Isso é uma grande questão, né? Será que o que eu vejo lá no digital é real, né? Eu acho que a literatura tá aí para brigar com isso. A literatura é muito escassa ainda de estudos confiáveis, Entendo. assim. Mas a gente tem feito uns trabalhos. Tem um aluno nosso de mestrado, o Renan. Ele tem feito um piloto da tese dele, vai ser sobre isso. E ele bateu carbono em cima de modelos impressos, né, montados em articulador, bateu carbono, escaneou, digitalizou e ele observou isso no computador. Rapaz, rapaz. A gente vai Muito ter vergonha preciso, do nosso gente. papel carbono. É, exatamente. Então, tudo está mudando, né? Tudo está mudando. Então, nessa história da gente montar essa disciplina do doutor digital, eu estava conversando com o professor Paulo Cano. E ele falou uma coisa, ele falou assim: Wagner, não existe odontologia digital. A odontologia vai ser digital. Ficou digital, Isso é uma né? verdade. Essa é uma visão interessante, né? Ele tem toda a razão nisso aí, ele tem toda a razão. Só que assim, institucionalmente falando, dentro de uma faculdade, dentro de uma instituição, não dá para você falar, ó, pessoal, a partir de agora odontologia digital. Não dá, né? Então, a nossa Sim. disciplina é como se fosse uma cunha. Funciona como uma cunha dentro de uma instituição. Para que isso vai se propagando, vai se alastrando à medida que cada área vai absorvendo a sua parte, né? Então a gente está bem focado nisso e interessante. No começo, então, que eu estava comentando, né? No começo, o nosso curso tinha a disciplina de. Tinha professor de imaginologia junto com a gente, tinha um professor que dava aula de DSD e eu dava aula de CAD-CAM, né? Então a gente Tá. dividiu a disciplina em três Só braços, assim. vamos traduzir então, o professor de radiologia vinha com a tomografia, né? Só Ele para o vinha pessoal falar mais sobre novo aqui. Daikon, ele vinha falar Sobre sobre Daikon. tomografias em É o Daikon, arquivo de tomografia. Tá. exatamente. Aí alguém falava sobre escaneamento, né? E aí, só para complementar, eu acho que a grande revolução da odontologia digital em cima do Daikon é que a Sim. tomografia é essencialmente um exame de diagnóstico, né? Então, quem faz Exato. um curso de imaginologia hoje, ele faz um curso assim, como utilizar imagens ósseas, imagens tomográficas, para fazer um diagnóstico de patologias, de lesões, de fratura e de qualquer outra coisa. A odontologia digital roubou isso aí.
né? A odontologia digital roubou isso aí e falou, meu, não é possível que a gente vai usar a tomografia só para ver lesão. Olha o que eu consigo fazer. Eu consigo visualizar o crânio tridimensionalmente, eu consigo fazer cortes, eu consigo protruir uma mandíbula, eu consigo protruir uma maxila, eu consigo desmontar isso em pedaços, montar de novo. Vamos usar isso como uma ferramenta de plano. A fabricar coisas daí, né? Que seria a fabricar a coisas. Que é o CAN, né? É, o, que é exatamente. É transformar, factory, né? É transformar a tomografia num instrumento de planejamento e de execução de tratamento. Né? É isso aí. E aí o DSD, ele já vinha com o conceito de você usar a face no seu planejamento. Né? Então, esse é um ponto importante que... Na ortognática, vocês fazem isso há muito tempo, né? Na ortodontia, se usa a face há muito tempo. Mas em prótese, a gente usa de forma macarrônica, né? Aquela conversa de início de curso, todo paciente tem que ser analisado como um todo, aquela história toda, mas na realidade, a hora que você vê, o cara está sentado com a boca de lado e você lá fazendo um dentão igual o dente de você. Centrica. É, exatamente. Então, tem algumas situações que a gente vê dentes de dentistas que são os mesmos dentes praticamente para todas as pessoas, né? Dá para você apostar quem foi que fez, né? Então, olha lá o Igor entrando aí, o Fabiano Capato, grande abraço, parceiro. Eu queria pegar um insight disso, porque tem uma pergunta aqui que é de um grande, grande brother meu, que é Humberto Camargo. Ele é rinologista, tá? Ele é otorrino, mas ele é especialista em cirurgia nasal, cara. E ele pergunta aqui sobre estereofotogrametria, tá? Que é a análise, é a análise das fotografias 3D. Eu acho que esse é o próximo passo para nós, né? É, o Humberto, por exemplo, ele faz os planejamentos de rinoplastia dele com... Espetacular, cara, espetacular. Cara, é lindo. A faculdade agora... A cores ainda. A faculdade adquiriu recentemente agora esse scanner 3D de face, né? O cloner da Doni 3D, eles fizeram exatamente isso. Eu tenho um colega fantástico, o Paulo Miyamoto, professor de odontologia legal, ele está aí no Sul agora, está em Santa Catarina, e ele era um pioneiro disso, ele faz reconstruções de face de padres e de... Sabe aquele pessoal, ele faz exumação do cadáver, bacana, e a partir do crânio, ele ia reconstruindo a face, ele tentava adivinhar como que seria a face da pessoa no passado. E aí, qual que é a base do entendimento dele? Fotogrametria. Então, ele ia lá, pegava, fotografava o crânio em cima de uma mesa, tirava umas 30 fotos lá, jogava no software, o software pegava essas fotos, unia elas e criava uma imagem tridimensional disso, uma malha de arquivo tridimensional. Esse scanner que hoje está sendo comercializado no Brasil... Ele fez exatamente isso. Só que ele tentou compensar uma deficiência de você ter uma câmera na mão e você ir lá e tirar as 30 fotos da câmera. Porque quando você vai tirar foto de um objeto, você vai e vai circulando o objeto com a câmera, tentando padronizar um posicionamento. Só que isso é bom para cadáver, né? Isso é bom para um crânio seco. Quando você vai falar de pessoas que estão vivas, elas se mexem, se movimentam. E aí essa tomada de fotos não ao mesmo tempo, né, em fotos sequenciais, ela fica comprometida, fica muito distorcida. Então esse pessoal da Doni 3D criou um aparelho que tira, se eu não me engano, são 20, 18, 20 fotos, alguma coisa assim, ao mesmo tempo, no mesmo momento. Então você consegue tirar fazer essa fotogrametria com o paciente em repouso, com o paciente sorrindo, né? O paciente falando alguma palavra que você queira falar, um Mississippi da vida, você manda ele parar no S lá e tira. Então você consegue visualizar, e aí a opinião, eles estão ficando encantados com esse universo, porque aí você tem imagem tridimensional de nariz, você tem imagem tridimensional da orelha, você tem... O pessoal da harmonização orofacial está encantado, porque o cara pode simular o preenchimento da face, ele pode simular alterações e modificações da face a partir de uma imagem digital, cara, de tecido mole. E aí, para vocês que fazem bucomaxilo, ter uma projeção do que vai ser feito, né, antes e pós, tem alguns softwares que calculam, não sei ao certo, mas tem um software que calcula
o quanto de avanço mandibular, avanço ósseo vai repercutir em tecido mole. No tecido, né, mole. Então, isso então... é fantástico. Isso é fabuloso, fabuloso, fabuloso. É um, né, caminho bonito. E aí, dentro dessa linha de raciocínio que está seguindo, eu falei, né, a gente falou da imaginologia, aí tem o DSD que está sendo substituído por exatamente isso que você comentou, o DSD bidimensional, que é aquela fotografia com linhas tracejadas, está sendo substituído por uma face escaneada e planos. Né? Entendi. E a Daniela Garibe, que deve estar aí, que eu vi, acho que ela entrando aí, ela vai ficar encantada com uma cefalometria 3D aí, ó. É, uma cefalometria 3D, cara. Demais, cara. Demais, entendeu? Então, os nossos mundos estão se unindo, né? Os nossos mundos estão se unindo pelo digital, né? Então, isso é fantástico, né? Então, hoje a gente vai fazer um diagnóstico de dimensão vertical. Por que não usar recursos da ortognática, da ortodontia, para me auxiliar nesse planejamento, né? As empresas ainda não sacaram... Eu acho que as empresas não sacaram muito bem isso ainda. E hoje os softwares são todos eles são fragmentados. Você faz o quê? Eu faço prótese. Seu pacote de prótese está aqui. Você faz o quê? Eu faço orto. Seu pacote orto. Meu... Mas eu acho que a tendência é você ter suítes cada vez mais completas, entendeu? Com certeza, com certeza. Enfim, eu não tenho compromisso com nenhuma empresa, mas o que eu tenho visto aí é soluções centradas no cliente mesmo, né? No cliente paciente, tá? É que como cliente da empresa somos nós, e não são os pacientes, né? Então eles acabam focando as soluções deles, né? Ah, o Wagner faz prótese, vou criar uma solução para ele de prótese. Ah, o Baraldi faz ortognática. A Daniela Garib faz ortodontia, né? Então, a empresa acaba criando soluções para nós, né? Mas se a gente colocar o paciente no centro, aí você talvez tenha soluções com suítes mais compostas aí. Eu acho que está trabalhando nesse sentido. A gente começou com o Serec lá em 2015, 2016. Em 2018, eu acredito, a gente adquiriu o scanner da Ciro, da Trishape, o Trios, né? E adquirimos o software deles também. Então, isso foi... As coisas estão se modificando. Em 2019, a gente montou uma estrutura de um laboratório digital. Então, hoje a gente tem uma impressora da CUSE, uma impressora 3D da CUSE muito interessante. Então, na verdade, a gente criou uma estrutura forte, com investimento relativamente alto, que vai abrir ele acaba abrindo esses polos, né? Como tá, isso está acontecendo no mercado também. Hoje você vê centro de radiologia querendo ser laboratório de prótese, né? E vão fazer planejamento de moldeiras de ortognática, entendeu? Então, tudo não dá mais para isolar. Não dá para isolar, né? Então, e esse foi o nosso conceito. Na formação do aluno de odontologia hoje, a nossa preocupação é, daqui a 5 anos, então, se a gente não falar de STL para ele, se a gente não falar de Daikon, se a gente não falar de uso da face no planejamento de qualquer coisa, né? É complicado. Então, a gente forçou a barra. Foi uma forçação de barra mesmo. A gente entrou... Eu tenho uma vantagem de ser uma instituição privada, que quando o coronel apita lá em cima, todo mundo lá embaixo acaba acolhendo, né? Então, isso me ajudou bastante. Então, eu tive um apoio muito forte do Dr. Zé Luiz aqui, Junqueira, né? Grande cabeça, cara. Então, a gente passou do SEREC na graduação, como CADICAM. E os alunos iam lá, escaneavam o dente, um dentinho, desenhavam uma coroinha e a gente fresava. Aquele que quisesse fresar, fresava, ganhava de brinde a coroinha lá, ficava feliz da vida e tal. Cara, que delícia isso, cara. Aí isso foi mudando, isso foi crescendo. A gente começou aí depois com o scanner da Trishape, que tem uma facilidade maior. Então, o treinamento de scanner já não era tão crítico, assim como a Omnicam, assim como os scanners mais modernos agora. A curva de aprendizado não é tão grande, já é muito mais simples. E agora a gente está saindo da odontologia digital de empresas e indo para a odontologia digital aberta. Então, hoje na graduação, e aí vai uma dica até para vocês aí, de qualquer universidade que tiver aí, da federal e tudo mais, vocês podem começar com o Mesh Mixer. Entendeu? O Mesh Mixer. Hoje a molecada da
A molecada da graduação hoje está desenhando placa de mordida, placas interoclusais no Mesh Mixer. E assustadoramente, eles fazem melhor que eu. Ou melhor, não é assustadoramente. Eles fazem melhor, cara. Por quê? Esse mundo é deles, cara. Então, do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista acadêmico, é incrível você observar isso, né? Que a facilidade que o jovem tem com esse assunto. Então, eu falo para eles assim, qual que é a única vantagem que o cara que está recém-formado tem em relação ao mais velho? A única vantagem. Não, tem duas vantagens. Uma é tempo. Ele tem mais tempo. Né? Não tempo de vida. Tempo para atender. Está sendo paciente. Consultório vazio. Né? E eles têm a facilidade do digital. Então, eles são inseridos nesse contexto mais do que a gente. É a língua deles. A língua deles. É a língua deles. Né? Olha lá, a Jéssica aqui, ó. A Jéssica é parceira aqui. A Jéssica começou comigo lá em 2015, se eu não me engano. Se formou aqui na São Leopoldo, Mandic, e hoje ela é cadista. Ela não quer assumir isso ainda, mas ela é cadista. É uma dentista que virou desenhista no computador, que eu acho que é um nicho incrível. É um nicho que tem carência, né? Tem carência de mão de obra, tem carência que consiga unir todos os ramos, né? Porque o técnico em prótese, ele tem uma formação muito interessante de anatomia, de oclusão, de formas de prótese e tudo mais. Mas fica um pouco aquém no que diz respeito à inter-relação da prótese, da odontologia restauradora com uma tomografia, por exemplo. Deixa eu pegar esse gancho aqui, Wagner, e fazer uma pergunta especial aqui para um amigão, que é o Rafael Vidal, aqui, que trabalha na área da prótese com isso, tá? E o Rafa, ele sempre questiona assim, a questão artística, por exemplo, do enceramento um enceramento digital em relação a um enceramento analógico, em cera, tá? Que ainda falta aquela ferramenta artística. Como é que tá isso aí, cara? A gente já tem uns hackers aí fazendo belas coroas, esculturas? Não tem. Então, ó, é assim. E o que eu acho do digital? O digital, ele é capaz de fazer o dente nota 7, 7,5 em 2 segundos para todo mundo. Entendeu? Entendi. Então, um software tipo o Dental System, Exocad, o InLab aí, os softwares que já são próprios de odontologia, você consegue fazer um dente bom para elevado de uma forma muito fácil. Ah, mas é aquele cara, o meu protético, tinha uma escultura impecável, ele é um gênio, ele é um Bocabella, ele é um Cristiano Soares, ele é como que é, o Murilo Calgaro da vida. Pô, eu vou abandonar o Murilo Calgaro para ir pro digital? Aqui assistindo a nossa apresentação, tem um cara chamado Leandro Cambode, que é lá de Minas Gerais. Esse cara é um gênio da escultura digital. Entendi. Então, ele não se acomoda com o que o software propõe para ele, e ele vai lá e cria outras coisas em cima disso. Então, o digital, ele não engessa, gente. Ele só faz coisas, vamos digamos assim, ele consegue nivelar o ruim para cima. Entendi. Ele nivela o ruim para cima. Quer ver? Vamos fazer um exercicinho aqui ou não? Ó. Eu vou digitar um A. Bota aqui, ó. Já botei para seguir, Leandro, aqui, ó. Já tô te seguindo aqui, Leandro. Ó. Eu digitei um A aqui, ó. Digita um A você aí também. Digita um A aí. Bota um A aí. Bota um A. Olha lá, bota um A. Quer ver que quer apostar que vai ser igual ao meu? Olha lá. Pô, é demais. A gente faz 20 anos que a gente não se encontra e olha só, a gente conseguiu fazer duas letras iguais, né? Sem pegar. Entendeu? É isso que é o digital. Sim. Você tá aí no sul, eu tô aqui. A hora que eu peço pro sol desenho de dente para mim, ele vai me dar um padrão razoavelmente bom. Eu vou ter que ter um entendimento de oclusão, de estética diferente, né? Sim. É um pouco diferente, o entendimento é um pouco diferente, mas se você pegar agora e me der uma Lecron, me der um Rollenbeck e uma cera para eu derreter e eu fazer um molar inferior, eu vou dar uma apanhada aqui. Vou dar uma apanhada. Para eu fazer um molarzinho tal, lindo e maravilhoso, igual o Paulo Cano, João, não vou conseguir. Não vou conseguir. Só que cara, eu vou fazer um molar de elefante, cara.
Exatamente, exatamente. Mas se eu te der um software, você faz o dedo do Paulo Cano na boca do seu paciente, entendeu? Você faz o dedo do Tanaka. Então, essa é a ideia. Aí a pergunta do seu amigo diz respeito assim, ah, o que que... Talvez a intenção dele seja saber o que que é melhor. Eu acho que o artista ele não vai ter seu espaço perdido nunca. Entendi. Né? Mas a importância dele, a importância da arte, ela vai diminuindo. Ela vai diminuindo. Olha nós, a gente aqui. Nós estamos fazendo vídeo. Sim. Eu não sou especialista em vídeo nada. Nunca fiz um curso de filmagem. É verdade. E eu tô agora com um círculo de luz na minha frente que eu comprei de um cara lá. E pendurou o celular e eu tô me filmando aqui. Tá lindo, maravilhoso? O cara que é especialista, o meu primo Roberto Ortega, não sei se ele entrou aí. O Roberto Ortega, que é especialista nisso, vai olhar e falar: Nossa, tá péssimo, a cara dele tá brilhando. Mas. Entendi. Ele é um cineasta, na verdade. Mas a Então, o lugar comunicação do acaba artista. ocorrendo, O lugar do artista vai sempre existir, né? né? Tá. O Tem uma Sanada tá pergunta perguntando aí. do. Isso, como trazer O para a Buda tá fazendo a graduação? pergunta aí. Eu acho que eu ia fazer essa pergunta, uma responsabilidade para a gente, e aproveitando, Wagner, também que é a área do Jefferson e um pouco a minha, como é que você está vendo as placas de as mil relaxantes, assim, em termos da qualidade do material? Essas resinas são legais? É muito duro? Como é que está performando isso na tua experiência? Eu acho que tem muito para já vou responder você, Jefferson. Eu acho que tem muito para a gente entender ainda, viu? É uma correria, rapaz. Você pegar, por exemplo, uma empresa como a Ehlers. A Ehlers é uma empresa de silicone, de polímeros ali, que estava fazendo silicone para moldagem, querendo competir com a Zermatt e tudo mais. De repente, eles viram o mercado da impressão 3D crescendo, eles foram atrás de fabricar produtos para impressão 3D. E aí começa aquela correria para conseguir atingir especificação, para Anvisa, para não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Aí a resposta que as pessoas têm em relação aos produtos deles, tanto aí, qualquer fabricante nacional principalmente, eles falam: Ah, tá dando certo. A Anvisa liberou. Por quê? Talvez porque não seja tóxico ou porque não seja. Tem um certo grau de biocompatibilidade, alguma coisa assim. Mas. Para falar para você se dá certo mesmo, não dá para dizer. Eu não sei agora se já tem algum trabalho na literatura com os materiais nacionais. Tem empresas mais sérias, não. Empresas mais tradicionais, Entendi. tipo a Cuser, por exemplo, que tem uma linha de produtos já para impressão 3D, que eu acho que já apresenta uma confiabilidade um pouco maior em termos de. Eu acho que o problema da impressão 3D não é conseguir êxito. É conseguir Entendi. êxito sempre. É Entendi. conseguir êxito sempre. Entendeu? Eu Ah, meu participo de alguns protético está em. fóruns e o que eu vejo é o pessoal quebrando a cabeça, cara. Eu acho. Eu fiz várias placas no consultório. Placas interoclusais impressas. Elas dão certo, são mais frágeis que as placas fresadas. São mais baratas que as placas fresadas. Então, talvez ela não tenha necessidade. De durar tanto também, porque você vai lá e imprime outra, é barato, Sim, entendeu? Não é uma coisa, entendi. né? Eu acho que tem materiais que são mais resistentes, as fresadas são melhores, porque o grande problema da impressão 3D é que o cara te vende o líquido da resina. O que Sim. vai sair pós-impressão depende mais de você e da sua impressora do que do líquido. Então, Entendi. essa que é a dificuldade, entendeu? Então, muitas pessoas estão usando impressoras. Compra uma impressorinha baratinha lá, 2 mil dólares, 4 mil dólares, 4 mil reais, tal. Compra, começa a fazer. Ele não tem um controle de qualidade, nem ele sabe o que ele está produzindo. Ele não sabe a qualidade do que ele está fazendo. Ele não sabe se para aquele Entendi. material ele tem que deixar o alívio tal. Então, é nessa pegada que a gente. Olha lá, a Luciana falou: minha placa impressa já fraturou duas vezes. Ó. A de Eu tive PMMA está alguns intacta. problemas nesse sentido aqui. O É. Marcelo Almeida aqui, que é um excelente colega da área de DTM, um abraço para ti, tá, Marcelo? Também dá mais trabalho para ajustar a oclusão, porque ela é dura para desgastar, né? E faz uma poeira mais fina, né? Ela E, tem uma cara, ela folhinha trinca mais fina. muito, cara. Ela A quebra impressão que eu mais. tive foi Ela essa, quebra mais. quebra mais. Então, mas é uma coisa, olha só que loucura que tá. Na volúpia de atingir o mercado e falar assim: quem já tem resina para provisório? Quem já tem resina para placa?
Quem tem resina autoclave? Os caras vão fazendo e ninguém sabe nada. Sim. E é justamente, sim, por isso que a gente montou agora esse ano um mestrado de odontologia digital. Porque a gente falou, meu, a gente mais. Tem... Vamos pesquisar isso aí. Vamos pesquisar essas resinas. Vamos pesquisar a espessura. Se, de repente, uma placa impressa tem que ser feita, né? Então, os materiais, as técnicas... Ah, eu vou fazer uma placa impressa. Talvez eu tenha que fazer uma placa com umas dimensões diferentes, né? Ou então, talvez eu tenha que esperar a empresa desenvolver placas com resistência... É que, em termos terapêuticos também, né, cara? Pode repercutir em resultado, né? Conforto, diferente, então, é tudo uma loucura, é muita pressa, eu entendo isso com muita pressa, né? E aí, só voltando para a gente não espanar o nosso tempo aqui, voltando à pergunta do Jefferson, como extrapolar isso para a graduação, né? Eu acho que é muito de uma... É uma percepção muito dos seus alunos, viu, Jefferson? É muito... Eu fui sentindo como que a coisa foi indo. No começo eu falava, não, para eles, no máximo, um escaneamento de um manequim na mão já está bom demais. Eles não vão conseguir fazer. Aí a hora que você joga para eles é assustador, dá até medo. Eu acho que a gente tem que parar de ensinar. Né? Porque é boa, eles, cara, têm facilidade, eles sabem fazer. Eles não têm problema com isso. É o mundo deles. Então, na verdade, é o mundo deles e tem que ser o nosso também, no meu entender, né? A gente está aqui num momento de pandemia aí, e a gente estava comentando, né? A gente está num momento de pandemia aí, tudo, e todo mundo se perguntando como é que eu vou para o consultório amanhã, cara, atender? Como é que vai ser isso? Né? Como é que vai ser isso? Né? Então, você ter um planejamento de hoje, por exemplo, um protocolo de um tratamento de implante no meu consultório. O paciente já chega, eu, infelizmente, não tenho tomógrafo na minha clínica. Eu não tenho. Então, eu peço para ele tirar uma tomografia fora. A tomografia chega para mim em DAI. Uhum. Eu posso pedir no centro de radiologia, eu posso pedir para ele tirar um scanner da face. Eu nem encostei nele, hein? Zero perdigotos, hein? Zero perdigotos. Você vem para cá... Sem face shield, por enquanto. Ele vem para cá com uma tomografia e ele vem com a face escaneada. Se eu quiser, eu posso pedir para ele escanear a boca também. Sim. Né? Lá no centro de radiologia. Né? Mas vamos supor que eu não queira, eu quero eu escanear. Então, no meu primeiro contato com o paciente aqui, eu vou lá e vou escanear a boca dele e agrupar isso dentro do computador. Que é legal. Face escaneada, imagem óssea em Daikon e boca escaneada. Em cima disso, eu consigo fazer um planejamento ortodôntico, um planejamento ortognático, planejamento protético, sim, planejamento estético, né? Se eu quiser associar algumas fotos de rosto com afastador e tudo mais, é uma consulta com intervenção mínima, contato mínimo, contaminação mínima, e eu já consigo dar um feedback para o paciente. Muito importante, né? Eu consigo dar um feedback muito importante para ele, né? Legal. Se pensar uma... Eu acho que vai ser uma discussão muito séria daqui a uns dias, essa história da vantagem de se escanear, por exemplo, em relação a se, sim, moldar no que diz respeito à contaminação. Esse é um ponto que provavelmente já tem gente já montando um grupo de estudo para fazer isso. E o outro ponto... Em relação à geração de resíduos no dia a dia também, né? Claro, a gente não conta os resíduos de fabricação do scanner, tá? Mas eu acho que é uma discussão contemporânea já, de geração de resíduos. Total. Bom. Você vai evitar o alginato que você moldou ou desmoldou, jogou no lixo, e desse alginato que foi pro lixo está andando por aí, o seu modelo de gesso está indo até o protético. Tudo isso vai ser muito questionado agora, né? Entendi. E uma vantagem que eu vejo ainda, tem uma forma de se trabalhar com odontologia digital, que a gente chama de chairside, né? Que é você poder escanear o seu paciente durante a consulta, desenhar o dente e fresar a restauração. Isso é uma opção de trabalho. Ela tem um nicho muito mais, não serve para ganhar com isso, mas agora com essa onda de contaminação, é uma grande vantagem você pegar o seu paciente e atender ele um período inteiro, ou um dia inteiro, só ele, você e ele, né? E você começar e terminar o tratamento. Isso vai ganhar muito valor. Que interessante, né? E aí tem gente ainda, né, que pergunta, mas não pode ter teleodontologia, cara. Como é que a gente responde uma criatura que diz isso, né? Porque... Como que não pode ter, não pode ter o quê? Não pode ter teleodontologia. O que nós vamos fazer com teleodontologia? Nós, cara, vamos fazer isso, né? Nós vamos fazer teleodontologia, cara.
Nós vamos fazer exatamente o que a gente está fazendo aqui. Eu poderia ser seu paciente agora e você me explicando como que ia ser a abordagem do tratamento. Não, eu tenho questionado isso para os conselheiros que estão mais próximos aqui. Claro, eles me respondem que isso não é atribuição do conselho, tá? Que isso tem que vir para o projeto de lei, né? Mas a medicina rapidamente aí aproveitou a pandemia para liberar e fazer um experimento prático de telemedicina, entendeu? Profissionalmente. Nós estamos proibidos de fazer, entende? Ó, tem uma deputada chamada Patrícia Ferraz. Hoje eu estava assistindo uma live dela. Ela tem um projeto de lei já, está lá na Câmara para legalizar isso aí, para tornar isso viável para nós. Então, olha só. Então, a gente está falando de odontologia digital técnica, né? Produzir dentes, alinhar dentes, fazer placas, restaurações e tudo mais. Aí o que você está projetando já é a odontologia digital indo para o marketing ou então para o contato com o paciente, né? Então, confirmar consultas. É, eu atendi uma paciente essa semana agora. Eu atendi uma paciente essa semana, ela lascou uma faceta do incisivo lateral que soltou e ela queria marcar uma consulta comigo. Eu falei, vamos conversar antes? Vamos. Ela é dentista, a gente conversou, eu expliquei para ela, eu fui fazer a anamnese dela aqui pelo WhatsApp e ela se enquadrou num passeio de risco, as marcas, com uma série de... Aí eu falei para ela, se você conseguir postergar isso, vamos postergar. Mas isso, seguro, eu precisava ter que ela sair da casa dela, entrar no meu consultório para a gente trocar uns perdigotos ali na minha sala? Não, ela ficou na casa dela, eu estou aqui. E a gente conseguiu resolver o problema. E o cliente adora, né, cara? Eles se sentem super cuidados, que parece que a gente está indo na casa deles, né? É, a impressão que eu tive, eu super aderi à telechamada, tá? Sabe? E é engraçado, porque eu sou um cara que tem uma certa dificuldade com a minha própria imagem, entendeu? Eu nunca fui o galã de novela, não sou, né? Como vocês podem notar. Mas... eu tô te achando assim, até bonitinho. É, obrigado, cara. Então, brother, não. Vai em Corinthians, tá? É nóis. O que acontece? O cliente se identifica porque são pessoas que se conectam com outras pessoas, né? Então, eu tenho tido uma visão muito positiva disso, da telechamada e desses teleatendimentos. Acho que a gente pode extrair mais. Sabe uma coisa que eu acho? Eu penso assim... Eu acho que as pessoas tendem a criar pacotes e tentar enjaular as coisas, né? Então, falar, é odontologia digital, pá. A odontologia é assim, a prótese é assim, a cirurgia é assim. No digital, a gente não consegue ter esse controle porque a gente não detém o poder dele, né? A gente não detém... Por exemplo, eu posso falar para você, ó, através do software Dental System da TriShape, eu consigo fazer A, B, C e D. Tá. Aí, é porque o software me encaixa. Mas aí eu posso pegar uma imagem lá do Dental System e jogar para o Mesh Mixer, colocar um canguru em cima do oclusal do meu molar, entendeu? Jogo de volta, transformo. Então não tem muito esse limite, não tem esse engessamento. Se tentar engessar o digital, vai perder. Vai perder. Entendi. Entendeu? Porque é justamente isso que a gente está fazendo aqui. Não vai ter um conselho que vai chegar e me dizer que eu não posso fazer uma live da minha casa, por exemplo. Não dá ideia. Ó, vamos regulamentar agora. Vamos regulamentar. As lives terão que ser feitas dentro dos consultórios odontológicos com o vestido adequado. Não, para com isso. Deep Face Shield. É, aí eu vou ter que dar uma de... Como chama aquele lá, o Lima lá, aquele cantor lá. Ele fala, eu tô na minha casa, né, aquele negócio. Então, eu acho que é mais ou menos por aí. Olha o Elcião aí. Ó, o Ale tá aí, ó. O Ale apareceu aí. Lembra do Ale da minha turma? O Ale sem kill? Daníbal? Um abraço para esse aí, o doutor Alexandre. Show de bola ali. Não, tem gente bom muito demais. Bacana aqui. A gente não respondeu as dúvidas de todo mundo, mas pode perguntar no direct, tá, gente? Quem tiver com perguntas aí. Encaminhando para o final aqui, Wagner, dá uma sugestão de leitura aí ou de canal para seguir, além de te seguir no @Dr. Wagner Ortega, tá, gente? Eu vou dar dois canais para vocês me seguir, para o pessoal me seguir, que é o Dr. Wagner Ortega, é o meu pessoal, e tem o @digitalembrasil com Z, que é, na verdade, uma página que eu criei, que é o grupo de estudo, de trabalho que eu tenho aqui na São Leopoldo Mandique. E ali estão todos os nossos cursos de aperfeiçoamento, imersão e tudo mais. Com relação à literatura, tem um cara que apareceu aqui, não sei se ele está aqui ainda, o Fábio Andretti, ele é um cara aí do Sul, que escreveu um livro, é o Anuário de Odontologia Digital.
É um livro bem interessante, ele tem uma sequência de bem interessante de odontologia digital. E eu acho que o principal essa é uma bandeira, eu até meu interesse dentro das lives aqui é puxar isso aí. Eu acho que o negócio é entrar no PubMed e ler artigo, entendeu? Show! Vamos ler paper e não youtuber, né? Porque na verdade... Ou vamos virar youtuber também, os autores. É? O vídeo é um novo artigo. Isso, é Digitala vídeo... em Brasil, Marcelo. É. Digitala em Brasil, tudo junto. É. Né? Não, eu acho que o youtuber é super legal. Nós vamos virar. Mas não pode ser só isso, porque a gente fica... Entendi. A gente, por exemplo, agora, você pode ver a história da pandemia do coronavírus. Todo mundo fala blá, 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 blá. Eles ficam batendo boca, todo mundo fala o que serve, o que não serve, o que não serve. E não aparece ninguém e pega o artigo e fala, olha aqui, ó. Sim. 1.000 pacientes examinados assim, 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 começo, meio, fim. Aliás, agora, terminando agora, vai ter no Doutor Ajuda, no YouTube, vai ter o Carlos Carvalho, que é um professor da USP de São Paulo. Legal, ele vai falar sobre isso. Muito legal, cara. Ele vai falar sobre isso, porque ele vai falar sobre o quê? Ciência em cima do assunto. E com resultados científicos, e não aquele negócio assim, pô, tá dando certo para mim. Eu vou falar para você, odontologia dá certo? Ah, tem dado certo para mim. Pô, para mim, você vai falar a verdade? Né? Você vai contar realmente os seus tropeços? Né? Será que é isso mesmo que sim, a gente quer? Sim. Então eu acho que a literatura que é o ponto. Ó, o Marcílio, eu testei aqui o scanner da Medite. Eu achei bem interessante, viu? Achei o scanner bem legal mesmo. É um scanner, acho que coreano, né? Coreano. Ele ficou uns dias no meu consultório e eu testei ele. Eu achei um scanner bem, bem interessante, bem prático, mas como eu tô meio... parece que é similar a você mexer com Windows e com o Mac, assim. Você tem que ter um treinamento para você pegar o time, né? Eu aprendi comecei com o Serec, depois eu fui para Treeshape e hoje eu sou um usuário Treeshape. Então, eu... Valeu, Jefferson, valeu. Eu sou usuário Treeshape, então eu estou mais habituado, talvez eu precise de um pouco mais de tempo para pegar o macete e a manha do Medite. Maravilha. É por aí. Wagner, nós vamos ter que encerrar, porque está estourando o tempo. Show de bola, show de bola. Mas eu quero agradecer demais tua presença, querido, demais mesmo, tá? Muito obrigado, cara. E a presença de todos os colegas.